Quando penso que vou, logo volto e começo a cansar. Me pergunto por que dessas voltas odeio rodear pra lá e pra cá. Ah, eu queria que tudo parasse, o tempo não parar. Eu respiro e me vejo tentando, tentando melhorar. E vou cantar. Ah, minha cabeça é igual a um temporal. Pra mim tá desigual. Pra mim é um vendaval e o vento soa. Quando penso que fico, logo vou e começo a me alegrar. E percebo o quanto a vida precisa me ensinar a amar. Ai, eu queria que continuasse. Eu vou me esforçar, logo vejo que não tô sozinho. Continuo a cantar com a alma. Minha cabeça é igual a um temporal. Há dias que é normal. Percebo que é legal e o sol aquece. Surgiu o seu interesse em fazer música? Interesse em fazer música, bom. Bom, eu sempre gostei de muita coisa, né? Muitas coisas me interessavam, assim. Ainda mais quando eu via as pessoas fazerem o que elas gostavam e tal. Eu falava, nossa, faz com tanta excelência que, puxa, seria ótimo fazer isso. Com isso, eu tive contato com músicos também. Músicos que eu admiro bastante. E aí, quando eu comecei a desenvolver esse meu lado musical, comecei a cantar, eu vi que música, em particular, me fez sentir diferente. Me fez sentir diferente. Poder fazer música, poder tocar, poder cantar, me fez sentir vivo, sabe? E aí eu pensei assim, puxa, e se eu fizer isso todos os dias? Vai ser massa demais. E é isso. Então, eu decidi fazer música porque é o que me move, assim, sabe? Sem dúvidas. Por que você começou a cantar MPB? De onde veio esse desejo? MPB, puxa vida. É porque, assim, em relação ao MPB, eu tive muitos momentos bem significativos, sabe? Muitas músicas que estavam no lugar certo na hora certa.
E o MPB sempre teve essa, sempre esteve nesses momentos, momentos felizes, momentos tristes. Então, eu sabia que em qualquer momento que eu estivesse, MPB se encaixaria ali. Então, assim, eu gosto de vários estilos musicais, mas MPB é o que eu gosto mais. Você começou cantando na igreja, certo? Quantos anos você tinha e como foi essa experiência para você? Foi engraçada. Era engraçado, né? Mas assim, eu não sou muito bom com datas. Mas eu tinha. Eu vou chutar uma idade aqui, mais ou menos uns 12, 13 anos. E eu lembro. É como se esse jovenzinho tivesse que aqui ainda, mas de outra forma, sabe? Porque a experiência era assustadora. Era assustadora. Eu lembro que a gente tinha a oportunidade de cantar. Então eu segurava o microfone assim, abaixava a cabeça, fechava o olho, ficava ereto assim e minhas pernas tremiam, sabe? E eu só cantava. Para quem está começando agora, e é jovenzinho e tudo mais, é muito, muito nítido isso, que as pernas começam a tremer, né? Você canta a mesma música, mesmo cantando a mesma música, suas pernas ficam assim. Então, assim, era uma experiência doida. Doida, mas conforme foi passando o tempo, eu fui me acostumando, fui desenvolvendo esse lado musical e a igreja teve um grande papel nisso. Há quem diga que o amor se vai, há quem diga que o amor nos traz, há quem diga que o ódio. Por desilusões que fazem desacreditar, espera, se cansa, esperança do amor. Há quem diga que tudo vai passar, dizem por aí que o tempo é quem pode curar. Não posso esperar. Mesmo longe, meu pensamento te traz pra cá. Espera, se cansa, esperança do amor. Espera, se cansa.
esperança do amor voltar. Eu espero paciência. Dizem por aí que o tempo é quem pode curar. Será? Me chamo Márcio Campos, sou sacerdote da Igreja Católica, faço parte de uma congregação, de uma ordem religiosa que se chama Congregação das Escolas de Caridade. Já pelo nome se entende um pouco a nossa ação social. Nós nascemos no 1802, então temos um pouco mais de 200 anos, e iniciamos o nosso trabalho na Ilha de Veneza, acolhendo jovens que viviam em situação de rua, vulnerabilidade e risco social. Os fundadores desta ordem eram dois condes da República de Veneza e que tiveram esta sensibilidade em enxergar o pobre, o excluído. Bom, nós temos algumas ações sociais. Uma ação é esse centro de convivência intergeracional, através da Casa Clamor Cavanes, Irmão Aldo Mengue. Formação profissional para crianças, adolescentes e jovens, com o programa do Jovem Aprendiz. Microempreendedorismo em parceria com o SEBRAE. Buscamos também, através de uma pastoral social, recolocar essas pessoas, né, dentro da vida da sociedade, né? Seja aqueles que têm necessidade de uma recuperação do álcool, da droga, ou aqueles que precisam, às vezes, de uma moradia. Então, a gente tem uma parceria também com Arsenal da Esperança, que é o maior albergue que temos aqui em São Paulo, acolhe 1.500 pessoas todos os dias. Eu sei que tudo vai passar, eu sei que a hora vai chegar, meus pensamentos vão dizer que preciso de você. Aprendi que tudo já mudou, lembrei de tudo que ficou. Não sinto mais as dores deixadas bem longe, trancadas lá atrás. Mas me recuso a desacreditar no amor, mas me disponho inteiro a doar o amor que restou. Aprendi que tudo já mudou, lembrei de tudo que ficou. Não sinto mais as dores deixadas bem longe, trancadas lá atrás. Mas me recuso a desacreditar no amor, mas me disponho inteiro a doar o amor que restou.
puso-me a pensar. Transbordo tristeza e lamento quando lembro que um dia me fez sorrir. Eu sei que tudo vai passar. Eu sei que a hora vai chegar. Você falou um pouco que se inspira em alguns artistas. E quais são esses artistas que você se inspira e já teve contato e que você admira? Muitos artistas. Como eu te falei no início, tem relação com muitos momentos significativos para mim. Então, assim, Jorge Versilo, Marisa Monte, Maria Rita, Ana Carolina, Rodrigo Alarcon, muitos artistas, Lineker, meu Deus do céu. Então, assim, todos esses artistas, se eu tivesse a oportunidade de gravar com eles, seria uma experiência mais que maravilhosa. Seria uma experiência muito, muito boa como a que eu estou tendo aqui, né? Então, assim, tem dois artistas também que eu gosto muito, dois cantores, que são mineiros. Um se chama Marcos Almeida, e a outra se chama Lorena Chaves, que eu já tive a oportunidade de ir nos shows e tudo mais. E cantar com eles, assim, seria muito, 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 muito bom. Seria um privilégio. Muitos artistas que se eu tiver que fazer uma lista, vai ser grande. E você está prestes a se formar em licenciatura em música, né? E você pensa em seguir a carreira acadêmica ou pensa mais em focar na sua carreira como músico? Isso é muito interessante, é muito importante essa pergunta, né? Porque, assim, quando eu decidi fazer música, foi uma decisão bem certa. Eu estava certo do que eu queria. Eu gosto muito de lecionar também. Eu dou aula de violão. E, assim, eu acho que a minha energia vai para os dois, sabe? Tanto para a carreira quanto para essa formação acadêmica. Depois que eu entrei e comecei a fazer, entrei na faculdade e comecei a fazer licenciatura em música, eu me desenvolvi bastante. Então, é muito, muito importante para mim que os dois andem juntos. Eu consegui enxergar em mim essa desenvoltura, esse desenvolvimento depois que eu comecei a estudar. E é assim, eu acredito, para todas as áreas, né? Você começa a estudar algo que você gosta, você se desenvolve mais ainda naquilo que você gosta. Então, assim, carreira e formação acadêmica vão andar juntos, assim, a minha energia vai para os dois. Você se lembra qual foi a primeira música que você compôs, que escreveu a letra, a melodia? E qual foi a música? Como foi a experiência de todo esse processo para você? Sim, eu lembro. Eu falava assim, tava abraçado na privada, assim, chorando. Não, mas não tava, não. A primeira música se chama Será, né, que é uma incerteza, tem a ver com a incerteza do que você acha que é, mas não é, e tem aquela confusão e tudo mais. E, normalmente, o que acontece comigo nessas composições é eu desenvolver primeiro a melodia e depois a letra vir, né? Mas essa música, Será, ela nasceu junto, assim, letra e melodia, sabe? As duas juntas, foi num momento bem, bem significativo, crucial para mim também, porque quando eu terminei a música, eu vi que, puxa vida, ela retratou tudo o que eu estava sentindo, e foi muito bom, foi muito bom. Isso com as outras também, mas a primeira, como você perguntou, Será, ela teve um momento bem... É aquele momento reflexivo,
que aí você começa a pensar nas coisas que estão acontecendo e ela vai saindo, vai desenvolvendo, vai, sabe, se vai externalizando. E aí nasceu. Beleza, eu agradeço muito. Estou muito feliz. Eu quero até parabenizar vocês, porque é um esforço que vocês fazem, né, para estar aqui. Eu também fico feliz que essa oportunidade apareceu. E aí, voltando, como no início, meu nome é Eliseu, a minha rede social é Elisoltos, no Instagram, tem o TikTok também. Se eu não me engano, é Eliseu Souza 007, se eu não me engano. Enfim. E é isso, eu quero agradecer, foi um privilégio estar aqui, de verdade, eu gostei muito. Quero agradecer a Malu também, que estuda com vocês, ela me convidou, ela propôs isso. E qualquer experiência aí que tiver, a gente tem que abraçar, né? Então, muito obrigado, parabéns de novo a vocês todos. Ótimo trabalho, ótimo trabalho, e é isso. Quando penso que vou, logo volto. E começo a cansar, me pergunto por que dessas voltas. Odeio rodear pra lá e pra cá. Ah, eu queria que tudo parasse. O tempo não parar, eu respiro e me vejo tentando.